Antes de ser alvo de protestos dentro do Parlamento de Portugal, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva também foi o foco de manifestações nesta terça-feira do lado de fora da Assembleia da República de Portugal. Lá, pessoas se reuniram para entoar frases como "não vai ter picanha" e "Lula ladrão, seu lugar é na prisão" contra o chefe do Executivo brasileiro. A manifestação contrária a Lula foi convocada pelo partido português de direita Chega. A data escolhida para a recepção a Lula, o feriado de 25 de abril, que marca a Revolução dos Cravos, causou controvérsia no país europeu. Em razão dos protestos, o esquema de segurança da região foi reforçado e foram instaladas grades de proteção para coibir confrontos. No plenário, deputados do Chega também protestaram contra Lula. Assim que o petista começou a discursar, eles levantaram cartazes com a frase "Chega de corrupção". O presidente brasileiro disse que a manifestação contra ele era um papelão e uma cena de ridículo. O presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, anunciou que vai concorrer à reeleição ao cargo em 2024. A confirmação oficial foi feita através de um vídeo divulgado pela Casa Branca nesta terça-feira. Extraoficialmente, Biden já havia afirmado na última semana que ele deveria se candidatar para mais um mandato de 4 anos. Apesar do anúncio, o presidente estadunidense encontra atualmente uma resistência a seu nome, até mesmo entre os democratas. Uma pesquisa da Reuters realizada nesta semana apontou que 44% dos entrevistados acham que Biden não deveria concorrer a um novo mandato. Com o cenário de pré-candidatos atual, Biden pode ter de encarar novamente o ex-presidente Donald Trump, como aconteceu em 2020, marcadas para daqui a 18 meses, as eleições presidenciais norte-americanas devem acontecer no dia 5 de novembro de 2024. A justiça determinou que a Igreja Universal do Reino de Deus devolva o valor de R$101 mil a uma moradora do Distrito Federal. A verba foi doada por uma mulher que frequentava cultos e ganhou na loteria com o marido. As informações são do portal Metrópolis. A doação teria sido feita mediante a promessa de que a mulher receberia bênçãos financeiras. Porém, ela acabou se separando do marido e se arrependeu da transferência financeira por não ter alcançado o que foi prometido. A ex-fiel da igreja acabou acionando a justiça para conseguir a verba de volta. A mulher começou a frequentar a igreja em 2006. Em 2014, o então marido dela ganhou R$1 milhão na loteria e fez 2 transferências bancárias para a igreja. Uma de 10% do valor e outra de R$200 mil. O casal se divorciou em 2015. A mulher doou um carro Hyundai HB20 Premium e R$101 mil. No processo, a defesa da mulher citou que as doações não teriam seguido a forma exigida em lei para realização de negócio jurídico. A justiça concordou com o argumento. Hissam Hussein de Reine, prefeito de Araucária, no Paraná, tem 65 anos e se casou com a adolescente Cauane Rode Camargo, de 16 anos. A união ocorreu no mês passado e tem causado polêmica. As informações são da revista Vogue. Hussein está no segundo mandato. Em 2022, ele se divorciou da segunda esposa. O patrimônio dele é declarado pela Justiça Eleitoral em R$14 milhões em bens. Cauane é estudante. Ela cursa o ensino médio em uma escola cívico-militar da cidade. Em 2022, a garota participou do concurso Miss Araucária na categoria Teen e ficou no segundo lugar da competição. No Brasil, um menor de idade pode se casar mediante autorização dos pais. Recentemente, a mãe de Cauane, Marilene Rode, foi promovida ao cargo de secretária de Cultura de Araucária. A irmã de Marilene, Elisângela Rode, também é comissionada na prefeitura. O deputado federal Nicolas Ferreira usou suas redes sociais na noite desta segunda-feira para comunicar que venceu um processo na justiça contra o também deputado André Janones. Na publicação, Nicolas afirma que Janones terá de indenizá-lo em R$5 mil por danos morais em razão de publicações mentirosas que o acusavam de responder a processos por pedofilia e estupro, o que não condiz com a verdade. Por meio das redes sociais, Nicolas disse que vai recorrer da decisão para pedir um valor maior na indenização e também retratação por parte de Janones.